Olá, meu amigo, olá, minha amiga do YouTube, tudo bem? Fala comigo! Como é que anda por aí as coisas? Como é que anda aquele parente? Vamos fazer hoje aqui um review. Vocês estão notando alguma coisa aí na imagem diferente? Na verdade, esse vídeo aqui eu estou fazendo só para quebrar o galho mesmo aqui, para me fazer uma demonstração aí e mais um teste para mim mesmo. Eu estou gravando aqui com uma câmera tipo GoPro, é uma Eken H9R, é 4K, né? Mas eu acho que foi uma das piores aquisições que eu fiz aí. Pior que a bichinha não é barato, não, é carinho. Não é igual a GoPro, né? Que chega a estar R$ 2.000. Mas ela também não é barato, não. Mas eu ia usá-la. Eu não sei nem se está saindo som aí, viu, pessoal? É o primeiro vídeo que eu estou fazendo com ela aqui. Eu ia usar ela para aperfeiçoar a imagem do canal. Mas não vou fazer isso, não. Por que que eu não vou fazer? Não compensa. Entendeu? Não compensa. Cada macaco no seu galho, né? Não adianta. Se você colocar um macaco gordo num galho fininho, vai quebrar e o macaco vai cair. E se você colocar um macaco magro num galho grosso, o macaco vai cair também, porque ele não consegue segurar no galho. Cara, vai chupeta, charlatão. Então, aí eu tô fazendo esse vídeo aqui. Não sei se a imagem é boa ou não é, porque eu não editei, né? Eu vou editar ainda, vou abaixar no. Eu vou mostrar aqui outro equipamento meu. Então foi uma péssima aquisição, na minha opinião, né? Por que uma péssima opinião? Já vou explicar para vocês já. Por A mais B. A única vantagem que ela leva sobre o meu aparelho, que é um S7 Edge, que eu já vou mostrar para vocês agora. Nesse exato momento, é que ela tem uma estabilização. Ela tem estabilização? Caramba, nada a ver. Ela tem. Não repara, não, viu, pessoal? Que quem conhece o canal sabe que esse aqui, esse aparelho foi quando eu bati lá o carro da Uber, né? Que deu PT. Aí ele ficou com essa mancha aqui, ó. Tá vendo? Ele ficou com essa mancha no vidro. Para mim não interfere em nada isso aqui. Mesmo com essa batida aí que quebrou o vidro dele mesmo, quebrou, ainda ele é a prova d'água. Então vou provar por A mais B aqui. Então a vantagem dessa câmera, qual que é? É que ela é a prova d'água, né? Até 30 metros de profundidade. Mas o que me interessa isso? Nada. Por quê? Eu não mergulho nem a 30 centímetros, que eu já morro afogado, fico com as pernas para cima igual um carrapato. Então não adianta nada. Para mim, não. É o que eu falei, foi uma das piores aquisições do canal. Ela vem com case, né? Obviamente, para poder mergulhar ela na água. Mas daí. Deixa eu mostrar para vocês aqui um detalhe. O meu aparelho, né? Meu aparelho na água. Que água? Então, tô na água aqui. Eu vou pegar, vou fundar meu aparelho na água aqui. Ó. Se eu colocar ele. Olha lá, então ele dá uma bananada, tá vendo? Ó. Aliás, eu tô filmando, né? Quero filmar embaixo da água. E ele não filma. Ele sai do foco, ó, porque eu não sei o que acontece, mas ele sai, ele entra em tudo quanto é coisa aí. Aí tá lá, ó. Aparelho embaixo d'água. Ela vem com case, né? Ah, tá. Por que que eu não quero ela? Por um motivo. Os nossos vídeos, né, de garimpo, tem que ter uma imagem estática. O que que é estática? Eu preciso de foco. É coisa que eu não consigo obter com ela. Vamos pôr essa pedra aqui. Né? Essa pedrona aqui, ó. Eu quero focalizar ela igual o meu S7 aqui, que ele puxa até a alma da pedra. Tá. Eu quero focalizar ela. Não vou conseguir focalizar.
Oh, mas tinha que ter bosta de passarinho na pedra. É pra acabar com o piqui de Goiás mesmo, viu? Então tá aqui, ó. Ó. Eu não vou conseguir um foco da pedra, entendeu? Ó, o vídeo tá pra indo pra 5 minutos e ela vai cacetada. É uma boa câmera? É uma excelente câmera. Consegue gravar até 4 horas, sei lá, por aí. Em 4K ela não presta, tá, pessoal? Em 4K não funciona, não. Em 4K ela é muito fraquinha. Mas aqui eu tô gravando a 1080p, 60 frames por segundo. Então, ótima câmera. Qual a vantagem dela do aparelho? O aparelho, quando entra na água... Falando que não é um aparelho. Ah, tá aqui. Tô igual aquele velho que tá com óculos e fala, cadê o óculos? Ó, ela vem com esse case aqui. Tá, então eu vou colocar ela no case e vou mergulhar ela nessa água aí. É uma tomada... Aí tem um plástico aqui ainda. Nem tirei o plástico, ó. Agora que os caras. Oh, mas já vai. Já vai quebrar o case. Entendeu? Então vou colocar lá no case. Ele abre aqui, ó. Né? Ele abre aqui. Aí você coloca ela lá dentro. Tá? Fecha ela hermeticamente. Fechada, né? Aí você pode. Eu não sei se ela sai som no case, acho que não. Quando ela tá no case, ela não sai. Tá aqui, tirei ela do case, né? Você vira ali que ela entra até 30 metros de profundidade. Mas ela tem várias coisas que pra mim não interessou. Ela não tem foco, né? Ela não tem foco, é uma das principais. Ela não brilha, ela não tem luz própria, né? Igual celular tem flash. Então... Tá aí o review da Eken, marca aí o nome, hein? Quem quer comprar, ó. É a Eken. Eken H9R. Ela é similar à GoPro. Só não é similar ao preço, né? Que a GoPro é caríssima. Essa aqui ela sai em torno de 600, 700 reais. Já a GoPro, 2, 3 mil reais. Tem a Hero. Tem a Hero 3, né? A Hero 3 da GoPro. Vai até achar a Hero 7 Black, que tá custando na faixa de 3 mil reais. Então tá aí o review da Eken. É... H9R. Não gostei. Vou devolver ou vou vender ela. Tá bom? Aquele forte abraço a todos. Meu muito obrigado. A única vantagem que eu falei dela, né? Já falei isso aí. É as gravações
submarinas, né? Porque na verdade ela é uma action cam. O cara tá falando bonito hoje, hein? Ela é uma action cam. Câmera de ação. E o canal não tem ação nenhuma. O que menos tem no canal é ação. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Deus abençoe a todos. Obrigado de coração mesmo a todos os inscritos. Aquele que gostou do vídeo, se inscreva. Que não gostou também, não se inscreva. Deixe o seu joinha. Ou não, né? E não se esqueça nunca. Fala comigo. Deixa eu ver como é que desliga ela aqui. Ah, lembrando aí, pessoal, que eu sei que vai haver comentário em relação a preço, né? Você encontra ela no Mercado Livre até por R$ 200, tá? Só que quando eu faço uma coisa, eu gosto de pesquisar muito. É igual pedra, né? A tela tem muito similar, tá? Muita falsificação. A H9R original, que é essa aqui no caso que eu estou aqui, ela vem com cartão 32 GB. Né? Ela vem com um monte de acessório que eu nem olhei. Ela tem mais de 20 acessórios. Para capacete, para bicicleta, enfim, para outras coisas aí. Para o painel do carro. E então o preço dela é elevado por esse motivo. E ela é original. Ela não é, falsificação ou imitação da mesma, né? Hoje todo produto tem aquele pirateado, né? Então até por R$ 200 você encontra no Mercado Livre, mas não a original, né? Eu já vi muitos vídeos lá que a hora que você entra, coloca ela no case e coloca na água, ela já entra água, né? Essa aqui não. Garantida até 30 metros de profundidade. Ah, tá. Vai nessa que eu vou mergulhar 30 metros. Então tá aí, aqui geralmente é todo lugarzinho que eu já garimpei, né? Não garimpo mais. Depois vocês deixam no comentário se a imagem dela é boa. Se é melhor do que o S7, que é um excelente aparelho. Eu acho que, lógico que saiu melhor, né, agora, né? Mas ainda é uma super opção aí para gravação de vídeo. O meu grava em 4K, o meu aparelho. O problema é que quando eu vou editar ele, eu tenho que editar em HD, porque para editar em 4K, eu tenho que pagar 4K. Olha o ninho de passarinho aqui, ó. Mas ele também filma em 4K. A resolução de imagem dele é espetacular. Outro, o zoom dele, o foco, é tudo show de bola mesmo. A câmera essa aqui já não. Ontem eu tentei focar umas pedras lá, aquelas pedras que eu comprei, mas nem a pau, Juvenal, não foca. Agora de longe eu não sei como é que é a imagem dela, porque é a primeira vez que estou filmando. Filmando. Tá bom? Então tá aí. Agora sim eu vou vazar. Fala comigo.